Olá, boa tarde. A gente começa a edição de hoje com uma notícia importante para quem tem conta na Caixa Econômica Federal. O banco está proibido de fazer aquela chamada venda casada. A prática foi considerada ilegal pela Justiça do Rio Grande do Sul. O Tribunal Regional Federal da 4ª Região, em Porto Alegre, condenou a Caixa Econômica Federal pela prática de venda casada. A decisão foi tomada em ação ajuizada pelo MPF em Bento Gonçalves, no interior do Rio Grande do Sul. A Caixa está proibida de exigir como condição para empréstimos e financiamentos que os correntistas adquiram outros produtos do banco, como seguros e títulos de capitalização. A prática da concessão de empréstimos e financiamentos condicionada à aquisição de outros produtos é alvo de ações do Ministério Público Federal em todo o Brasil. Agora o MPF vai fiscalizar. Se a decisão não for cumprida, a Caixa pode ser multada. O banco informou que os clientes escolhem livremente os produtos que adquirem e que a instituição proíbe a realização de venda casada. Todos os consumidores que foram prejudicados pela prática da venda casada desde 2005 poderão solicitar a devolução dos valores, devidamente corrigidos e em dobro. Para isso, devem contratar um advogado e entrar com ações individuais na Justiça Federal.